Não, cara, tá óbvio que o café tá bem machucado. Amanhã, às 6 da tarde. Oferecimento Fashion Mall. Shopping chave em você. E curso os modelos principais de moda da sua filha. Vestibular 17 de fevereiro. Inscreva-se. Faltam 20 para meia-noite na rua. Que isso, já? Vai virar na perna. Pode virar. Aí eu concordo. Aí levanta, toma um banho, cuida da charada, do comida do peixe, troca de roupa e sai fora. Amanhã eu vou para o Barramante também, amanhã é quinta, né? É. Então, foda, Isabela está trabalhando em 2 empregos, cara. Sério? Dando aula em 2 colégios, em cidades diferentes. Aí amanhã a mãe dela não vai estar na... Quando ela vai viajar, não vai ter ninguém pra ficar com as meninas. Minha mãe já decide. Aí eu vou enfocar sexta-feira e vou mandar nada. Thank you.
porra. Já começou a pular, né? A tatuagem que eu fiz, cara, que eu faria hoje em uma hora e meia, eu levei quase 6 pra fazer. 6? É. Uma caseira, muito mais difícil. Hã? É muito mais difícil. Tá quantas horas aí, meu filho? Cara, quase 4. De gravação, agora já subindo para a perna. Iniciando para suavizar os riscos e atenuar o contraste. Pô, falei bonito, hein? Puta, cara, até emocionado. Merda, esse aqui. É, quando o pincel tá uma merda, ele é posto pro lado, entendeu? Você esquece ele ali. Acabou isso tudo, né? Tem 19 minutos ainda. Deve ter 19 de gravação total. Não, tinha 23, agora tem 19. Mas é porque tá aqui em alta definição. O sim do PEG é importante respeitar. Tchau, cara. Valeu, irmão. Até amanhã. Olha só que bom. Puta, ficou bom pra caralho. Deixa eu dar barbinha. Tá lá, vai dar um trabalho, filho da puta. Ficou satisfeito, Cláudio? Porra, foda. Tá vendo? Então... E o violão master.